Hoje, dia 10 de outubro, o site Versus completa um ano de existência. Parece que foi ontem que a equipe de redação, que na época ainda era formada só por 4 pessoas, contando comigo, estava trabalhando madrugada adentro, em plena semana de Brasil Game Show, para publicar todo o conteúdo para a estreia do site. Agora, a gente lembra desse momento e damos altas gargalhadas. Na verdade, eu ainda consigo sentir o gosto daquela pizza compartilhada e da sensação de orgulho ao perceber que nós tínhamos, enfim, conseguido. 12 meses depois, nosso conteúdo evoluiu e conquistamos marcas importantes dentro do cenário de esportes. Estamos batendo a marca de 1 milhão de fãs em nossa página de Facebook e alcançamos 3 milhões de visitas no site. Nosso time cresceu. Já somos 15 pessoas, entre redatores, produtores de vídeo e equipe de social media. Temos o orgulho de ter um time equipado com as mais diversas skills, formado por profissionais que pertencem à comunidade, acreditam nos esportes eletrônicos e trabalham para libertar todo o potencial deste fascinante universo. Atualmente, o Versus é muito mais do que um site. É uma marca que tem a ambição de se tornar a referência nacional nos esportes. E internacional também, por que não? Além do conteúdo editorial que fazemos todos os dias, também contamos com o Versus Studio, um forte braço dedicado à produção de torneios dos principais games da atualidade. Nos últimos meses, realizamos campeonatos inesquecíveis, como as qualificatórias sul-americanas do PUBG Global Invitational 2018, a maior competição em LAN já feita no continente. Mas esse foi apenas um dos exemplos notáveis. É importante também citar outros eventos sensacionais que produzimos ao longo do ano. Como Amigo Versus, por exemplo, nossa divertida edição de Amigo Secreto entre pro players, casters e influenciadores. A volta do torneio internacional ESWC no Brasil. O Hearthstone Old Spice Tournament. A Copa IGN de PUBG. O lançamento de Gillette Ult, o primeiro reality show de League of Legends do país. As boas lembranças são tantas que eu só consigo sentir uma coisa: gratidão. Sem o apoio do público e nossos muitos parceiros, nada disso seria possível. Se hoje o Versus comemora um ano de existência com tantas vitórias, é graças a você, que faz parte da comunidade e nos acompanha desde quando o jogo estava só começando. Nós já conseguimos levar os esportes para o próximo level. Agora, contamos com você para manter esse winning streak. Nós jogamos para ganhar e queremos você na nossa lineup. E aí, bora para a próxima partida?